Ó Gulgã, mãe venturosa, ilustres filhos em ti nasceram. Honras os vivos, vives saudosa daqueles que já te deixaram. Patrício Cecílio, sua graça, homem de saber e valentia, como lidar um touro na praça, a muitos ensinou com mestria. Manuel dos Santos, que valor, senhor da arena e touradas. António dos Santos, um primor, encanto das lides apiadas. Touros de raça e nobre casta concedem à lide mais valor, com ferros de Serrão, Gregório, Terré e Marquês de Rio Maior. Da cepa Barreiros nasceu, prole de valentes forcados, por empolgantes e rijas pegas, hoje e sempre serão lembrados. Cavalos de raça apurada, que passaram à posteridade, com saber e carinho criados por Coimbra, Veiga e Andrade. Gênios de paleta são pintores, Martins Correia, Serrão de Faria, Manuel Fernandes e João Veiga, que ramalheta em parceria. De sete ofícios, mil maneiras, mago nas letras, mestre na pena, José Saramago, de além fronteiras, erudito autor sempre em cena. Pela fotografia, no museu, foi Carlos Relvas, grande obreiro, doutor Brito, poeta artista, médico ilustre de corpo inteiro. De condição mais humilde, vimos passar altivos campinos. Foram felícios, foram singéis, que imitámos ainda meninos. São da Gulgã bem portuguesas, mulheres de valor graciosas, anónimas, são grandes obreiras destas gerações tão valorosas.